Caro Dr. Paulo Portas, nós, nestes 4 anos, levamos, de facto, uma história para contar, mas levamos também muita vontade para fazer história nos próximos 4. Por essa razão, posso dizer, antes que a voz falhe demais, que ele é não só o presidente do CDS-PP e o vice-primeiro-ministro, mas conto que possa também continuar como vice-primeiro-ministro nos próximos 4 anos. Quero cumprimentar também na Teresa Leal Coelho, que é a cabeça de lista em Santarém, e na Patrícia Fonseca, que é a candidata independente proposta pelo CDS na lista de Santarém, todos os candidatos a deputados deste círculo eleitoral e também todos os que aqui estão esta noite e que são dos 2 partidos que compõem esta coligação e aqueles que, não sendo militantes de partido nenhum, não querem faltar neste momento a esta chamada, que é uma chamada cívica importante quando estamos a contar os dias que faltam até ao momento em que o país vai ter de fazer uma escolha, não apenas sobre quem quer que governe Portugal nos anos seguintes, mas também sobre o que querem que Portugal seja nos próximos anos, nos próximos 4 e na próxima década. É isso que vai estar em causa nestas eleições. Nós, como disse há pouco, temos uma grande história para contar. Chegámos ao governo há cerca de 4 anos. Nessa altura, menos de 1 mês depois de tomarmos posse, estávamos a receber os primeiros elementos de visita da Troika para nos perguntarem como estava a correr o programa. O programa que tinha sido negociado, evidentemente, pelo governo anterior. Esse programa não deixava margem para dúvidas. Portugal, em 2011 e em 2012, iria conhecer uma recessão económica. E não podia ser de outra maneira, porque as contas públicas estavam demasiado desequilibradas, que é como quem diz, o Estado não tinha dinheiro para poder continuar com a despesa que tinha. Mas era mais grave do que isso. Não era só o Estado que não tinha dinheiro. Eram os bancos que não tinham dinheiro. Os bancos já não tinham dinheiro para emprestar ao Estado e já não tinham dinheiro para emprestar às empresas e às famílias que precisavam de financiamento para crescer. Foi, portanto, em toda a linha. Não tinha o Estado o dinheiro que precisava, não tinha a economia, não tinham os bancos o dinheiro que era preciso para que o país pudesse evitar o pior. Nessa altura, sim, o país chamou quem achou que era melhor para pôr a casa em ordem. E nós temos essa história. Não hesitámos, ainda não tínhamos chegado ao governo, já nos estávamos a comprometer por escrito em cumprir aquele memorando e estivemos no governo a exatamente cumprir aquilo a que nos tínhamos comprometido na carta que assinámos. Era indispensável que Portugal pudesse dispensar o tempo do resgate e recuperar a sua capacidade para andar pelo seu pé. Nós tivemos, por essa razão, digo com toda a verdade, como sempre deve ser feito, de tomar muitas medidas e muitas decisões que, em circunstâncias normais, nenhum governo gostaria de tomar,
e que, em circunstâncias normais, não são necessárias. Mas as circunstâncias em que o país estava em 2011 não eram normais. Hoje, a maior parte das pessoas considera normal que boas notícias nos cheguem pela televisão, dando conta, como tivemos ainda ontem ao fim do dia, que o desemprego registado no Instituto de Emprego e Formação Profissional tenha caído praticamente 14% quando comparado com agosto do ano passado. O desemprego, quer dizer, as pessoas que se foram registar porque não tinham emprego, eram menos 14%. Normal. Ainda bem que as pessoas acham isto normal. Porque, evidentemente, durante muitos anos em que houve dinheiro com abundância para gastar e governos que lançavam grandes obras públicas, como se o povo as comesse de manhã à tarde e à noite e pudesse ser mais feliz por o Estado gastar mais e prometer que nos 30 anos seguintes os que viessem depois lá haviam de pagar, nessa altura o desemprego estrutural aumentava. E aqueles que hoje, na oposição, acham normal, acham até que devia ser melhor, na altura não se impressionavam pelo desemprego aumentar. Mas ele agora diminui e aumenta a colocação de emprego. Como aumenta o crescimento da economia, que é, como quem diz, a nossa atividade económica. As empresas produzem mais, as empresas exportam mais. Há 4 anos atrás, as exportações valiam menos de 30% daquilo que produzíamos em Portugal. Agora, pesam cerca de 43,5%. O país, as empresas, exportam mais e de tal maneira que nós hoje temos sobre o estrangeiro uma posição de conforto descendente. Somos nós que podemos emprestar ao estrangeiro, não somos nós que precisamos que o estrangeiro nos empreste a nós. E conseguimos que houvesse esta circunstância que muitos consideram banal, que é quando o Estado precisa de financiar as suas despesas, vai a mercado e já aconteceu, mais do que uma vez, que os investidores nos paguem para nos emprestar dinheiro. Quer dizer que os investidores considerem que é seguro investir em Portugal, emprestar a Portugal. Foi justamente por isso que uma agência de notação financeira divulgou ontem a sua decisão de melhorar o rating de Portugal. Ainda me lembro, passado pouco tempo de tomar posse, quando recebi a notícia que estava prometida de que o rating de Portugal ia ser cortado, disse na altura que era um autêntico soco na barriga, um murro na barriga que estavam a dar a um país que ia começar a sua recuperação. Pois bem, essa recuperação foi feita, essa recuperação está em marcha e o nosso rating está a subir, com as empresas de rating a reconhecer o nosso esforço. E a dizer que se prosseguirmos este caminho de equilíbrio, de recuperação da economia, de recuperação do emprego, se a seguir às eleições mantivermos esta determinação, que aí o nosso rating pode melhorar ainda mais, que é, como quem diz, será o reconhecimento oficial de que o país não é o lixo para onde nos atiraram em 2011. Portugal é hoje um país reconhecido, credível, junto dos investidores externos em todo o mundo. E isso deve-se aos portugueses. A história que temos, portanto, é uma história que tem coisas boas e coisas más. Na certeza de que as boas que hoje podemos contar, fizemos muito, todos, para as alcançar,
e que as coisas más que deixámos para trás das costas, de certa maneira, eram inevitáveis, como em grande medida ao país sabe. Nós, em 2011, os dois partidos que estiveram no governo estes anos e que agora estão nesta coligação, tiveram em conjunto quase 50% dos votos. Houve, portanto, muitos portugueses, em 2011, que nos escolheram com a expectativa de que o país pudesse dar a volta à situação em que estava. Nem todos poderão ter gostado das medidas que tomámos. Nem nós gostámos de muitas das medidas que tomámos. Mas aquilo que é preciso dizer, de forma muito direta, é esta. Mas há alguém que tivesse uma receita que pudesse produzir pelo menos os mesmos resultados, ou melhor, em algum país, quando se chega à bancarrota, o país começa a crescer e a gastar dinheiro? Há algum caso, algum, que tenha passado por uma crise destas e o desemprego não tivesse aumentado e os rendimentos não tivessem caído? Quem conhece que diga. Eu não conheço país nenhum onde isso tivesse acontecido. Mas conheço casos de países em que não houve determinação política suficiente para fazer o que era preciso para evitar o pior no futuro. E digo-vos, porque sou primeiro-ministro há 4 anos, e sei como na Europa este drama foi vivido e sentido, como, por exemplo, na Grécia, já conheci 4 primeiros-ministros, 4 governos, este, o atual, é o 5º, e nas eleições de amanhã vai-se escolher um 6º, num 3º resgate que o país teve de pedir, e em mais 3 anos prometidos de medidas duras de austeridade que o povo grego, infelizmente, vai ter de suportar. Eu não queria isso para o meu país. O PSD e o CDS-PP não queriam isso para Portugal e lutaram com os portugueses para que isso não acontecesse ao nosso país. Nós, portanto, sabíamos que se falhássemos, não era apenas a coligação que falhava, era Portugal e os portugueses que falhavam. E essa fatura, lhes garanto, era muito pior e muito mais pesada do que aquela que tivemos de pagar pelo resgate que os outros pediram. Porque nós agora sabemos que podemos pagar esse resgate e seguir em frente. Mas se tivéssemos tido um segundo ou um terceiro, estaríamos como muita gente pensa. Nem no tempo dos nossos netos conseguiremos pagar aquilo que devemos. É isso que se passa noutros países, não é isso que se passará em Portugal. Quisemos, portanto, todos, e digo todos, porque o governo não teria conseguido este resultado se o país não estivesse realmente empenhado em ultrapassar esta situação, conseguimos todos dar a volta ao texto, dar a volta à situação e oferecer hoje a todos os portugueses, aos que votaram em nós e aos que não votaram, uma perspectiva de futuro como não existia em 2011. E o que é que fizemos? Nós pagámos as dívidas dos outros, arrumámos a casa, procurámos fortalecer, digo fortalecer, os mecanismos sociais de apoio àqueles que mais precisavam, cuidámos de responder à emergência social, não foi só à emergência económica e financeira, à emergência social, recordei hoje, e o Dr. Paulo Portas também, junto de instituições de solidariedade social, reforçámos o Serviço Nacional de Saúde, reforçámos a resposta pública
em tudo o que é sistema educativo, concretizando promessas de outros de há muitos anos, como a da escolaridade obrigatória de 12 anos. Fomos nós que a fizemos, não foram os outros. Agora há quem venha com o espantalho de que queremos fazer a privatização da segurança social, a privatização da saúde, a privatização do ensino público, da escola pública. Nunca tivemos um Serviço Nacional de Saúde tão capitalizado, tão pronto a responder aos portugueses. Nunca tivemos um Serviço Público de Educação que estivesse tão ao serviço da formação dos jovens portugueses e de melhores qualificações para os portugueses. E nunca tivemos uma ação social, um apoio social e solidário tão forte quanto este governo soube dar nestes 4 anos. Escusam de agitar esses espantalhos, porque felizmente hoje o Estado Social está de melhor saúde e recomenda-se do que em 2011. Escolhemos também um caminho, que é o caminho, julgo eu, certo para uma nação como a nossa, que é tão antiga, que quer fazer jus à ideia de que só é nação se for coesa, se for una, em vez de andarmos uns contra os outros a dividir Portugal. Levámos estes 4 anos sempre a dialogar, a ouvir, a conversar, a explicar e a decidir num clima de concertação e de diálogo. Só não dialogou e não concertou quem não quis. Quem quis, e foram muitos, e temos aqui, inclusive, pessoas que seguiram muito de perto esse processo e que não estão aqui nessa qualidade, mas que sabem, porque estiveram envolvidos na concertação social. Nós sabemos, como sabem o João Machado e o Luís Mira, que só porque os parceiros sociais sabiam o que era importante, não era para o governo, era para as suas empresas, para os seus trabalhadores, para o futuro do país, foi por isso que conseguimos pôr de lado divergências e fazer compromissos. E fizemos um acordo de concertação social no pico da crise, sobre o qual hoje podemos dizer: se recuperarmos a economia de Portugal, devemos-lo ao espírito de diálogo e de concertação que os parceiros proporcionaram a Portugal. Eu faço questão de sublinhar isto, porque se hoje não estamos, como em 2011, à beira da bancarrota, estamos a crescer e a criar emprego, não se pense que o espírito deva ser outro. Pelo contrário, se queremos fugir realmente àquilo que parece um fatalismo, que é de, em tantos anos, chegarmos à conclusão de que os políticos que nos governam só estão preocupados com o dia seguinte e com o ano seguinte, e por isso, de tantos em tantos anos, o Estado está à beira do precipício e temos de chamar à ajuda externa, como se Portugal não se soubesse governar. Se queremos fugir a esse fatalismo, se queremos realmente dizer que isso é uma questão do nosso passado, se queremos, não é só mudar a página da crise, é mudarmos a página de termos o selo de sermos um país que não consegue, em 41 anos de democracia, ter uma única vez um excedente orçamental, não ter a possibilidade de exportar mais do que aquilo que se deve ao exterior de importações. Se queremos realmente mudar a nossa vida, mudar o futuro do país, então temos de mudar a atitude da velha política que sempre nos conduziu a esses resultados e construir em parceria, em diálogo, em tolerância, um futuro em que possamos pôr as divergências partidárias de lado e possamos pôr
acima de tudo aquilo que é o interesse dos portugueses e de Portugal. Há 4 anos não tinha havido empréstimo se os chamados partidos da governabilidade não tivessem todos em conjunto assumido a responsabilidade de dar cumprimento às negociações. Mas agora ninguém nos obriga. Agora ninguém nos encostou à parede. Agora ninguém diz, ou fazem o que a gente vos diz, ou não há dinheiro. Agora nós podemos escolher. E podemos escolher regressar ao que éramos, à velha política, aos velhos tiques, à velha demagogia, à mesma retórica que disfarça o passado e não assume responsabilidades. Ou podemos olhar para a frente, saber o que nos aconteceu, para podermos dizer, não voltará a acontecer. E não voltará a acontecer porque nós não queremos, nós não deixamos e não iremos premiar a demagogia, não iremos premiar a velha política. Nós queremos mudar a política a sério e queremos olhar para o futuro de outra maneira. Essa escolha cabe-vos a vós. Eu quero. Se eu não quisesse fazer essa escolha, tinha estado a fazer outros cálculos e tinha-me ido embora e posto ao fresco quando era bom e era fácil. Eu quero porque aquilo que quero para o meu país não é apenas ver-me livre da troika e pôr o país a crescer, é ter um país mais justo, com menos desigualdades como temos nestes 41 anos de democracia e ser olhado com respeito em todo o mundo, dizendo os portugueses sabem o que querem e sabem governar-se. Isso hoje está ao nosso alcance. Nós sabemos o que nos custou chegar aqui. E mais do que isso, sabemos quais foram as boas condições que começámos a criar para que no futuro seja ainda melhor. Porque nós não metemos a cabeça debaixo da areia, nós sabemos que há muitas pessoas, muitos portugueses que ainda vivem com muitas dificuldades. Nós sabemos que ainda há muitas empresas que têm pouco espaço para errar. Nós sabemos que há famílias em que a solidariedade dentro da família ainda tem de ser muito forte para ajudar aqueles que ainda não viram a oportunidade de melhorar a sua vida. Mas nós sabemos porque temos essa experiência feita e já o vimos acontecer à nossa frente, que a vida deles vai mudar e que vai melhorar. Mas sabem, sabendo nós que essas dificuldades ainda existem, nós também sabemos que há condições excepcionais de que hoje gozamos que não nos baterão à porta duas vezes. Temos o petróleo baixo. Temos o euro muito competitivo. Temos o Banco Central Europeu a fazer uma política que ajuda aqueles que têm responsabilidade e que, portanto, são cumpridores, que podem beneficiar de juros muito baixos e como nós precisamos de ter juros baixos para expandir os nossos negócios, para poder fazer a economia crescer ainda mais. Mas deixem-me dizer-vos, isso não vai durar eternamente. A obrigação dos políticos que pensam no futuro é saberem distinguir
o que é a espuma dos dias, as notícias passageiras daquilo que a gente sabe de ciência certa que há de acontecer no futuro. Nós não vamos ter eternamente estas condições boas. Nós sabemos, nós temos a obrigação de dizer isso. Também houve no passado quem tivesse dito o que é que podia acontecer e políticos que não queriam ouvir porque não lhes dava jeito. Não lhes dava jeito para ganhar eleições, não lhes dava jeito para serem simpáticos, demagógicos. Nós sabemos, esta situação externa não vai durar sempre. E quando ela mudar, como é que vai ser? Querem que Portugal seja apanhado outra vez desprevenido nessa ocasião? Ou querem aproveitar as condições boas que temos hoje para nos prepararmos para os dias menos bons que hão de vir no futuro? É que nós podemos ter dias melhores se nos soubermos preparar para o futuro. E muito melhores do que temos hoje. No fundo, se nós tivéssemos tido esta atitude em Portugal, nos últimos 15 anos, teríamos tirado bom partido da nossa entrada na União Europeia mais alargada, na zona euro. E em vez de termos acumulado dívida, teríamos crescido, distribuindo mais rendimento por todos os portugueses. Foi essa falta de visão no passado que trouxe Portugal a 2011. Pois bem, é uma visão muito diferente daquela que temos de ter hoje se queremos, nos próximos 10 ou 15 anos, construir um país totalmente diferente daquele que nos trouxe a 2011. E isso também está ao nosso alcance, isso está à vossa escolha. Termino dizendo-vos, estes anos ensinaram-nos a todos muita coisa. Que ninguém diga que foram anos quaisquer. A nós que governámos nestes anos, parece-nos que é uma lição que não se esquece. Houve quem não tivesse querido aprender nada com ela. E há quem esteja condenado a repetir os mesmos erros quando não reconhece os do passado. Ora bem, nós não podemos obrigar todos os políticos a aprender com os seus erros do passado, com o que nos aconteceu no presente e com os erros dos outros. Mas os portugueses podem ajudar muito a que todos eles fiquem com melhor memória. Todos os portugueses sabem bem o que custou chegar aqui e tenho a certeza, sabem bem o que querem para o futuro e o que não querem é voltar ao que já fomos. O que querem é ser o país que merecemos ser, que lutámos por ser e que eu tenho a certeza iremos ser com o apoio de Portugal, porque é por Portugal que nós trabalhamos e é para Portugal que continuaremos a trabalhar. Viva o Ribatejo, pois claro. Viva Santarém, mas viva Portugal. Portugal.